Oi, gente, hoje é domingo e eu tava aqui respondendo comentário, daí eu resolvi começar gravar um vídeo pra vocês e resolvi só falar uma coisa aqui no vídeo. Quando eu mostrei aqui o Daniel aqui, meu celular tava carregando, só que eu tinha tirado pra gravar pra vocês, sabe? E aí apareceu o carregador na tomada. Gente, eu não deixo meu carregador na tomada, porque eu sei que é perigoso, tanto pra criança, tanto pro animalzinho, né? Porque a Meg brinca, né? Então ela poderia colocar na boca. Então, tipo, eu cuido, tá, gente? Então, assim, nesse vídeo eu queria só esclarecer isso pra vocês. Eu não deixo carregador na tomada por conta disso, que eu sei que é perigoso, gente. Eu sei, tá? Então, assim, só pra esclarecer, né? E agora eu vou começar a fazer meu almoço. O Elito foi lá no mercado comprar alguma carne pra gente fazer. E eu nem sei o que que eu vou fazer. A Bela conseguiu destruir a bolinha dela, né, Bela? E a Meg conseguiu cegar a vasilha da Bela de comida. É. Olha lá a Bela brincando. Fica se arreganhando pra cima, né, Bela? Né, Bela? Bela entrou ontem aqui. Ontem, filho, que ela entrou, correu pra tudo quanto é lado. Né, Bela? Entrou, correu pra tudo quanto é lado. Oh. Ela tem um ciúme desse tapete dela. Cuidado, filho. Ela estragou. Oh, meu Deus, a bolinha dela. Durou muito essa bolinha, Olha né? o que ela fez. Tá, eu tô gravando aqui, meu Quebrou a filho. bolinha Nossa, joga lá pra ela. Nossa, essa bolinha durou muito, né? negócio que tava aqui dentro. Também não sei. Ó. Vou fazer almoço. Vou colocar aqui na panela de pressão. Paleta, ó, acabei de cortar. Vou fazer paleta, carne de panela. Vou colocar um pouco de alho. Aí depois, se tiver bem, quase bem cozida, eu vou colocar a mandioca. Eu vou colocar meio pacote só, tá? Não vou colocar um pacote inteiro, não. E aí agora eu vou fazer, vou deixar aqui enquanto vai refogando, né? Eu vou colocar lá naquela outra. Aqui. Vou fazer meu arroz. Tirar o feijão. Tirar esse aqui pequenininho. Sobrou mais um pouco cortado. Deixa eu ter que pegar arroz. Não.
de alho. Aqui vai soltar uma água e depois eu vou colocar na pressão. E depois, por último, eu vou colocar a mandioca. Vou até tirar aqui o tanto que eu vou colocar. Depois eu mostro pra vocês. Deixei o almoço fazendo lá. O que que eu fiz? Eu vim aqui lavar esse banheiro. Eu acabei de lavar. Deixa eu virar aqui pra vocês. Acabei de lavar o banheiro bem limpinho. Acabei de colocar assim esse tapete. E aí, tava organizando as coisas aqui. Agora eu vou lá lavar o banheiro do... Vou lavar o banheiro do Daniel. Enquanto tá fazendo o almoço. Porque a carne de panela demora, né? Nossa, meu celular tá embaçado. Prontinho. Aqui não tá muita bagunça não, mas é muito sujeirinho no chão. Então só vou jogar uma água, vou esfregar tudo. E só. O Daniel quase nem tá usando esse banheiro, tá usando só o meu. E aí vou fazer isso agora. Pronto, gente. Terminei de lavar aqui. Aí agora eu vou fechar esse banheiro pra não sujar, né, gente? Deixar esse rodo aqui. E aqui, ó, eu tirei o sapato pra lavar, aqui, aí tá aqui, ó, tudo pra lavar, eu vou lavar depois do almoço. Deixei só o que tá limpo ali. Já terminei de lavar lá os banheiros, agora eu tô aqui no quarto do Daniel pra dar uma organizada aqui. E eu não tô filmando muito, assim, porque o Eli tá de plantão hoje, tá lá na sala trabalhando, tá? E aí, tá de foco. E aí eu não tô... gravando muito lá pra não atrapalhar ele, né? Daniel tirou o ventilador, colocou em cima aqui. Vou chamar ele pra organizar isso aqui. Daniel, vem aqui! Coloca todos os brinquedos aí, tá? Gente, eu arrumei lá em cima, eu deixei só o necessário mesmo. Tirei todas as coisas que desnecessárias e joguei fora, porque era livro do Daniel. Livro não, caderno, apostila, um monte de coisa. Só deixei os livros, que livro a gente pode precisar mais pra frente, né? E ali tem meus o capacete, que não tem onde colocar. E ali tem tem coisas que não tem, que não dá pra jogar fora, né? Pronto, gente, aqui é isso, vai ficar assim mesmo. Eu só arrumei a cama dele, né? E ele arrumou os brinquedos, guardou. E aí amanhã eu aspiro, porque hoje eu lavei os dois banheiros, então amanhã eu fico só com a casa pra aspirar e tirar o pó. E aí ali ficou organizado e por enquanto o guarda-roupa vai ficar ali. Depois eu vejo o que eu vou mudar aqui nesse quarto. Mas por enquanto vai ficar assim. Eu comprei rúcula e alface, olha o que eu fiz, eu lavei, coloquei no saquinho, porque se eu coloco aqui dentro, gente, ela murcha, tá? Então tem que colocar assim, ó, no saquinho. Aí eu vou fazer uma rúcula e vou pegar aqui, tá limpinho, é só colocar na vasilha. Gente, ó, almoço pronto, aí aqui eu fiz uma salada de... que eu mostrei pra vocês, que acrescentei só pepino e rabanete ralado. E aí ficou assim minha carne, ela tá uma delícia. Já tirei comida aqui. O Eli tá finalizando uma matéria lá e já vem. Vem, filho. Vem. Pra atender. Acho que já.